estava aqui me lembrando como era bom nas vésperas de São João. A vizinhança se reunia para ralar milho, para fazer canjica, fazer pamonha. Nisso, a molecada já estava preparando a lenha para fazer a fogueira. Nessa época era interessante porque para cada duas casas eram 3 fogueiras. E até hoje eu não consegui entender esse cálculo matemático. Mas isso implicava dizer que era uma fumaceira tão grande mais tarde que nós, a molecada, né? Nós marcávamos para nos encontrar por volta das 8 horas, mas a fumaça não deixava a gente se achar. Quando a gente encontrava os meninos já era mais de 10 horas da noite, quando metade das fogueiras que queimava lenha verde já tinha baixado mais a fumaça e a gente conseguia se encontrar, os meninos tudo com os olhos vermelhos, irritado da fumaça, e era aí que a gente ia começar as brincadeiras de traquinagem. Porque nessa época não era como hoje que o menino fica só no WhatsApp, no videogame, no computador. Não, nessa época a gente ia brincar de soltar bomba. E meu pai, eu me lembro que nessa época meu pai comprava chuveirinho porque disse que era muito perigoso menino tá soltando bomba. O que é que a gente fazia? Abria o chuveirinho, derramava a pólvora, fazia, olha, um morrinho, uma tuia, como diz o matuto, e botava uma pedrinha, o corajoso soltava um paralelepípedo, tá, era o tiro, corria tudinho. Meu amigo, eu vou lhe dizer uma coisa, nesses 30 dias de festa de São João, os santos protetores dos meninos têm mais trabalho do que o resto do ano todinho, porque é o mês do menino fazer traquinagem. Se não fosse esse santo, era tanto menino mutilado, era mais menino mutilado do que os soldados da Primeira e Segunda Guerra Mundial que se machucaram nos confrontos. Olha, o menino pegava bomba, daquelas grandes, chamada bomba canoa. Quem não lembra da bomba canoa? Botava debaixo de uma lata, acendia, era o tiro, aí corria tudinho, pum! Uma vez a gente inventou de botar a lata, quando acendeu foi o tiro, pá, pegou na fiação elétrica. Foram mais de 2 horas esperando o carro, que nessa época era o da Selma, chegar para restabelecer a energia elétrica. Mas aí a festa já foi maior, porque você sabe que tudo para menina é festa. E quando foi uma vez, a gente colocou a bomba gorou. Aí quando soltava a bomba, que acendia, o menino corria tudinho, não é verdade? Corria todos os meninos. Você não viu o menino no meio da rua. Aí vinha chegando devagarinho, perguntando um ao outro se a bomba tinha gorado. Aí o menino pegava e fazia o quê? Pegava a bomba, porque os meninos eram tudo explosivista, eles tudinho sabiam mexer com bomba. Desmanchava a bomba para não perder a pólvora, para fazer uma nova bomba. Quando terminava essa arruaça, esse negócio de bomba, a gente ia para a casa mais animada da rua, onde era? Lá em Seu Cizinho. Eita, quando chegava lá, a animação era garantida. A casa assim, menino, a gente tudo brincando na rua. Tava tocando o que lá? A Cisão. Quando a gente chegava, estava tocando, eu me lembro muito bem, uma música maravilhosa de Acisão, que é assim, ó. Eu fiz uma fogueirinha, esperando meu amor, tomou conta do terreiro, e o forró se esquentou. Já é madrugada, já chegou quem eu queria, foi a dádiva da sorte e da beleza que existia. Trela rolou, cantar de alegria, quem espera sempre alcança, meu amor já me dizia. E arraiou, paixão na areia, minha sereia, São João é o amor. E arraiou, paixão na areia, minha sereia, São João é o amor. E eram assim que eram embalados os nossos São Joãos. E sempre essas festas maravilhosas, essas festas que, quando chega nessa época, me causa sempre uma saudade muito grande da minha época de infância. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.